ar. Alta qualidade. E o programa Alta Qualidade vem mais uma semana até a Clínica Multimagem responder as perguntas da nossa audiência. Você pode já enviar a sua pergunta para contato@programaaltaqualidade.com.br, que o doutor Clemente, que está aqui ao meu lado, vai responder sim a sua pergunta. Obrigada, doutor Clemente, por estar mais uma semana aqui ao meu lado respondendo as perguntas da nossa audiência aqui na Clínica Multimagem. Adriana, muito obrigado. É muito prazer sempre estar com você. Agradecer ao Cláudio Barassal, toda a sua equipe, por mais essa cobertura e por mais esse convite. E aproveitar para dizer aos nossos telespectadores que continuem nos brindando com perguntas para contato@programaaltaqualidade.com.br. Doutor Clemente, nós recebemos muitas perguntas da nossa audiência referente à ressonância magnética. Por isso estamos aqui na sala dos médicos, onde são feitos os laudos dos exames, né, por imagem, e a gente recebeu muitas perguntas. A primeira está aí na sua tela e é referente ao Fernando Guedes, do Campo Grande, em Santos. Ele pergunta, doutor Clemente, meu médico solicitou uma ressonância magnética do meu ombro esquerdo. Precisa de uma preparação especial para este exame, doutor? Fernando, olha, não há necessidade de preparo para ombro, não há necessidade, mesmo que seja com uso de contraste, porque a ressonância magnética de ombro, Adriana, ela pode ser feita com contraste e sem contraste, né? Mas em ambos os casos, não há necessidade de preparo prévio. Ou seja, basta você marcar, autorizar no seu convênio e automaticamente é feito, independentemente de outros exames, como raio-x, tomografia. Você chega e já faz a ressonância diretamente. A nossa próxima pergunta vem do Catiapuã, em São Vicente, e está na sua tela. É da Suzana dos Santos. Doutora, ela pergunta, o meu médico indicou uma ressonância do meu quadril por causa das dores que eu tenho. Existe algum paciente que não pode fazer a ressonância? Não, olha, todos os casos, seja mulher, seja homem, seja criança, é bom a gente até desmistificar isso. A ressonância não envolve radiação. Como ela não envolve radiação ionizante, né, como o raio-x ou como a tomografia, não há risco nenhum para fazer. Inclusive, a própria gestante pode fazer uma ressonância magnética sem riscos. Então, no seu caso, que é uma ressonância de quadril, não há nenhum tipo de problema. Pode fazer assim bem tranquila, que o resultado, além de ser um resultado muito melhor do que a maioria dos exames, ele também não tem nenhum tipo de complicação para o paciente. Agora, a nossa próxima pergunta, doutor Clemente, vem da Aviação em Praia Grande, está aí na sua tela, é da Marília Augusto. Ela pergunta, preciso fazer uma ressonância, mas tenho pavor de entrar naquele tubo. Alguns laboratórios prometem conforto nos equipamentos. Eu posso acreditar, doutor Clemente? Marília, é muita divulgação, muita propaganda, né? Na verdade, não é assim, não. Quem tem fobia, as máquinas que são feitas propagandas, ela aumenta 5 centímetros para cada lado, né? Ou seja, aquele tubo que você entra tem 5 centímetros para cada lado. Isso é praticamente desprezível. Ou seja, não tira a fobia de quem tem fobia. Até mesmo a ressonância aberta para muitas pessoas, ela ainda tem fobia. Então isso é uma estratégia de marketing que não cola, na verdade, embora o exame com ressonância de alto campo seja o ideal. Então, quando a pessoa tem uma fobia ou até um desconforto em fazer o exame, a melhor situação é fazer com sedação. Sedação não é anestesia. A pessoa não vai ser anestesiada. Ela vai ser sedada. Isso quer dizer, como a gente toma um tranquilizante, aí dorme tranquilo, é mais ou menos o que acontece na ressonância magnética. Agora a nossa próxima pergunta vem da cidade de Santos, é do bairro do Boqueirão, é da Sandra Tereza, doutor. Ela diz, meu filho tem muitas dores nos braços por causa do excesso de exercícios na musculação. Melhor fazer uma ressonância para saber o motivo dessas dores? Ah, certamente. Tecidos moles, o melhor exame hoje é a ressonância magnética. Então, esse tipo de desconforto ou de dor, que é o caso do teu filho, é muito comum em pessoas que fazem musculação, né? Às vezes excede a carga para um começo, para um principiante, ou às vezes até é uma pessoa que tem experiência, mas ele quer ir muito além com essa carga no organismo e você pode ter uma lesão muscular, né? E o exame de eleição é realmente a ressonância magnética, que vai conseguir mostrar
se é uma lesão pequena ou grande, se é uma ruptura muscular ou de tendão ou de ligamento, enfim. É o exame mais perfeito hoje para qualquer tipo de alteração relacionada a tecido mole de qualquer região do corpo. Agora vamos à nossa última pergunta deste programa. A doutora Maria Cristina do Embaré em Santos pergunta. Ela diz que é casada, tem 38 anos e o médico dela recomendou uma ressonância do peito. Como ela deve se preparar? Tem algum desconforto, doutor? Maria Cristina, você falou do peito. Eu não sei se é de mamas, né? Ou se é da musculatura do peito. Seria importante falar, mas eu vou comentar as duas. Se for de algum problema do peito relativo a tecido muscular, tecidos moles, por exemplo, é uma ressonância comum, como qualquer outra. Se for para ver mamas, já é um procedimento diferente, embora com o mesmo tipo de equipamento, né? Existe uma bobina. Bobina é aquela estrutura que você utiliza para emitir ondas de radiofrequência para que seja captada essa onda de radiofrequência e transformada em imagem através da ressonância magnética. Mas aí já existe uma bobina específica para a mama, né? Que é um exame complementar fantástico, que vem normalmente complementar uma mamografia, uma ultrassonografia, até uma biópsia ou ambos. Se você em casa tem alguma dúvida sobre mama, sobre o câncer de mama, pode enviar a sua pergunta aqui para contato@programaaltaqualidade.com.br que o doutor Clemente responde, principalmente com o tema do Outubro Rosa, que é sempre muito bom a gente recordar, não é isso, doutor? É isso aí, Adriana. Queria novamente agradecer a sua presença, sempre muito agradável. Agradecer ao Cláudio e toda a equipe. Fiquem com Deus. Até o próximo programa. A gente que agradece a sua companhia aqui no programa Alta Qualidade. Até o próximo programa, doutor Clemente. Até o próximo programa, Diana.